Sermão passado, alguns dias, né, que nós ficamos com a igreja fechada, estamos retornando hoje. Então, em quase um mês, nós vimos os sofrimentos de Cristo, foi o sermão de número 22, 1 Pedro capítulo 3, versículo 18, na parte A, B, se eu não me engano. Hoje nós vamos ver, na sequência, nós vamos ver a vitória de Cristo, sermão de número 23 dessa série de exposições na primeira carta de Pedro. A nossa igreja investe na mensagem expositiva, nas pregações expositivas. O que é isso? Algumas pessoas me perguntam, não sabem o que é uma mensagem expositiva. É uma exposição bíblica, versículo por versículo. Então, a gente pega um texto bíblico e eu vou expondo aqui em pregações, preparo, versículo por versículo. Então, a gente não deixa escapar nada. Os que têm mais relevância, nós tratamos aqui com vocês. São exemplos que fizeram sucesso através da história. Exemplos de grandes homens da história. Por exemplo, o reformador João Calvino é um dos grandes exemplos que nós temos de pregador expositivo. Ele, segundo os historiadores, ele pregou 200 sermões em Deuteronômio. Imagine pegar um livro de Deuteronômio, 200 sermões, tá? Um livro que tem 34 capítulos. Ele expôs 159 sermões no livro de Jó, que tem 42 capítulos. 353 sermões no livro de Isaías, um livro com 66 livros. E 86 nas cartas de Paulo aos Coríntios. 1 Coríntios tem 16 capítulos e 2 Coríntios 13. Então, essa quantidade de sermões que ele expunha, tratava o povo, e o povo buscava, o povo ia atrás, o povo queria aprender, queria conhecer. E tinha, assim, uma presença muito grande, pessoas vinham de lugares distantes, muitas vezes, para ouvir as exposições, para ouvir a exposição pública. Isso é muito interessante. E lugares que ele parou de pregar, voltou depois de muito tempo, de um ano ou mais tempo, ele voltava exatamente no texto que ele tinha parado. Então, havia, da parte de Calvino, havia uma preocupação muito grande, não só dele, mas de outros expositores, eu estou citando ele, com a questão de tratar da igreja biblicamente, de ensinar a igreja, ensinar a palavra para a igreja, ver a igreja crescer, a igreja ser alimentada. É muito interessante isso, né? Essa questão de pensar e ver a igreja ser alimentada. Quando eu estou em casa, durante a semana que eu estou preparando um sermão desse, que eu vou pregar hoje aqui, eu estou lá preparando, e às vezes eu me comparo a uma dona de casa que tem aquele cuidado de preparar a comida, sabendo que a família vai se alimentar depois, que o esposo vai vir do trabalho cansado, vai se alimentar, filhos vão chegar na escola, vão se alimentar, e ela tem todo aquele cuidado com o tempero, com o sal, com a cebola, o alho, para não ser excessiva, com a gordura, mas também para não fazer uma comida fraca. Não é assim? Vocês, mulheres que estão aqui, vocês que cozinham, porque eu sei que tem alguns homens que também cozinham, esse cuidado que você tem, eu tenho quando eu estou preparando. E eu fico pensando em vocês como se estivesse aqui alimentando vocês, dando comida para vocês. Então, Deus tem dado o privilégio, né, para mim, né, de pregar expositivamente. A pregação expositiva tem sido uma marca do ministério do Senhor, que me confiou a fazer no pastoreio dessa igreja, e eu louvo a Ele por esse privilégio. Pregando expositivamente, a passagem bíblica de hoje é uma das mais difíceis de toda a Bíblia. E agora vocês imaginam eu assim com um mocotó bravo, uma feijoadona, para vocês de manhã cedo, e eu pensando, meu Deus, como é que eu vou expor? Mas Deus me orientou e não vai ser algo assim tão difícil, né? Não vou me apegar às posições diversas dos grandes teólogos do passado a respeito desse tema de hoje, né? A vitória de Cristo, que considero muito polêmico dentro dessa exposição de Pedro. Vou me apegar à posição contemporânea
No segundo aspecto, eu vou abordar quatro aspectos hoje. No segundo aspecto é que eu vou entrar na feijoada. Mas vocês nem vão ver, vocês vão gostar muito, vai ser uma bênção. Uma verdade para nós hoje, que me trouxe muita reflexão, na vida do cristão, a vitória de Cristo é o alicerce de sustentação. A vitória de Cristo é a base da nossa fé. Se Cristo tivesse ficado na cruz ou no túmulo, se Ele não tivesse ressuscitado, se na história dEle não tivesse a ressurreição, a nossa fé seria uma fé vã, uma fé vazia. As grandes religiões que têm aí os seus grandes líderes, onde é que eles estão? Morreram, foram enterrados e não ressuscitaram. No cristianismo apenas que nós temos um Cristo que morreu, deu a vida em nosso lugar, mas Ele ressuscitou e está à destra de Deus, intercedendo por mim e por você. Isso é um privilégio. Um Deus maravilhoso que preparou para nós uma vitória maravilhosa, uma salvação eterna. Então, na vida do cristão, a vitória de Cristo é o alicerce de sustentação. Então, se você não conhece, se você não tinha um entendimento da vitória de Cristo, hoje eu vou expor claramente essa vitória dele e depois nós vamos fazer algo bem prático aqui, bem tranquilo, não vou pedir para que ninguém levante, nada disso, mas eu quero que hoje você saia daqui entendendo a vitória de Cristo e os efeitos dessa vitória nas nossas vidas, né? Não vou também aqui com uma pregação e você vai ter que sair vitorioso, em Cristo você é vitorioso, né? Não estou falando de vitória, de dinheiro, dessas coisas aí. Estou falando de vitória da permanência do Espírito Santo no meu coração, no teu coração, nas nossas vidas, nos dirigindo, né, para sermos instrumentos nas mãos dele. Então, nesse trecho de hoje, nós vamos ver com o apóstolo Pedro quatro aspectos da vitória de Cristo, e depois eu vou expor os quatro aspectos, e no final que eu vou fazer implicações e aplicações. Então não vai ser como eu sempre faço, eu exponho um aspecto, faço implicações, aplicações. Não, hoje vai ser diferente, tá bom? Homileticamente, tanto eu posso fazer aplicações ao final de cada ponto, como eu posso fazer no final de toda a exposição. Então hoje eu optei por fazer assim, que eu achei melhor ficar mais junto assim, que eu vou fazer no final, ok? Então o primeiro aspecto que nós vamos ver hoje é que Cristo morreu e ressuscitou. Versículo 18, a parte D. Ele foi morto no corpo, mas vivificado pelo Espírito. Cristo morreu e ressuscitou, venceu a morte. Com certeza Ele venceu a morte. É a base da nossa, de sustentação da nossa vida, da vida cristã. As palavras vivificado pelo Espírito se relacionam à esfera espiritual da existência de Cristo após a ressurreição, podendo referir-se também ao Espírito Santo, uma vez que a ressurreição é obra da Trindade. O apóstolo João, escrevendo o Evangelho, João capítulo 10, versículos 17 e 18, ele diz: por isso, Cristo, Jesus, ele citando palavras de Jesus, por isso é que meu Pai me ama, porque eu dou, Jesus falando, eu dou a minha vida para retomá-la. Ninguém a tira de mim, mas eu a dou por minha espontânea vontade. Tenho autoridade para dá-la e para retomá-la. Essa ordem recebi de meu Pai. Então, ninguém levou Cristo à cruz porque pegaram, porque isso, por aquilo, sem ter a autorização de Deus, sem ter a liberação de Deus. Foi algo que Ele fez espontaneamente. Ele fala aqui: por isso que o meu Pai, por isso é que meu Pai me ama, porque eu dou. Cristo falando que Ele dá a vida, tá? E a ideia que está aqui, ninguém a tira, é que Ele deu e foi algo dele e sem nenhuma dúvida de que alguém interferiu para que essa vida fosse dada. A morte e a ressurreição de Cristo, como parte do plano de Deus para a salvação do mundo, estavam totalmente sob o controle de Deus. Ninguém podia matar a Jesus sem o seu consentimento. Ninguém poderia fazer nada.
Ele deu a sua vida espontaneamente porque ele tem autoridade para isso. Ele recebeu essa autoridade do Pai, recebeu de Deus. Conta-se a história que durante a Primeira Guerra Mundial havia um soldado francês muito ferido, estava bem detonado, tinha sido atingido e um dos braços dele estava destroçado. Estava de uma forma tão terrível que era preciso partir para a amputação. Ele era um soldado magnífico, excelente, conhecido pela habilidade que tinha. E o cirurgião se sentia muito constrangido e angustiado de pensar que o jovem teria que ir para a vida, seu dia a dia pós-guerra, com um braço só. Esperou ali junto à cama, até que recuperou, o jovem recuperou a consciência, e o médico estava lá para dar a má notícia a ele. Quando o moço abriu os olhos, o cirurgião olhou bem nos olhos dele, angustiado, triste e sem jeito para dar aquela notícia, mas encontrou forças, respirou fundo e disse: meu jovem, eu sinto lhe dizer que você perdeu o braço. Senhor, respondeu o jovem, não perdi o braço, eu entreguei meu braço pela França. Cristo deu a vida no meu lugar. A vida dele não foi perdida, foi algo fantástico. Ele não caiu indefeso em uma série de circunstâncias da qual não pôde ser livre. Deus não foi pego de surpresa. Além de qualquer outra coisa, independentemente de qualquer poder e ajuda divina que poderia ter solicitado, e ele tinha poder para isso. É evidente que até o último momento pôde ter retrocedido, salvando assim a sua vida. Ele não perdeu sua vida, ele entregou-a. Não o mataram, ele escolheu morrer. Não lhe foi imposto a cruz, ele aceitou voluntariamente a cruz por nós, por mim e por você. Cristo morreu e ressuscitou. Isso é uma mensagem fantástica. Muitas vezes nos cultos de ceia, eu acho que vocês têm ouvido falar que é o momento em que nós relembramos do sacrifício de Cristo na cruz, e eu falo, gente, é o momento de nós estarmos alegres, não chorando. Tem muitas pessoas que nesses momentos choram de tristeza, de angústia, mas a cruz não deteve Cristo, o túmulo não deteve, ele ressuscitou. Se você chora de alegria por essa vitória e por essa conquista e pela salvação eterna em Cristo, amém. Mas chorar de tristeza, e a gente vê muitas pessoas chorando e chorando e chorando, ele ressuscitou. Isso nos traz alegria profunda aos nossos corações. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Romanos, capítulo 6, versículo 4: portanto, fomos sepultados com ele na morte por meio do batismo, a fim de que, assim como Cristo foi ressuscitado, a ideia aqui é uma ideia passiva, ele foi ressuscitado por Deus, Deus o tornou novamente dos mortos, mediante a glória do Pai, também vivamos uma vida nova. Essa ideia aqui, também vivamos, é que algumas pessoas não conseguem viver uma vida nova. Na igreja da época de Paulo, a imersão era uma forma usual do batismo, né? Emergir, sepultar. Os novos cristãos se sepultavam por completo na água. Compreendiam que essa forma de batismo simbolizava a morte e sepultura da velha maneira de viver, seguida por uma ressurreição à vida com Cristo. Se pensarmos que nossa antiga vida pecaminosa está morta e sepultada, temos um motivo poderoso para resistir ao pecado. Vida sepultada, vida morta, vida passada. Nós precisamos ter essa compreensão. Não adianta eu vir aqui pregar, falar, entre semana, sem semana, prego e vocês não tendo compreensão. Se morreram para o pecado, a vida de vocês é nova, é uma vida diferente. Podemos decidir conscientemente tratá-la como se estivesse morta, essa vida passada. Logo podemos continuar desfrutando da nossa nova vida com Cristo. E tem tantas pessoas que ficam tão presas ao passado e não conseguem viver a nova vida com Cristo. Vivem presos ao passado, vivem como se
Cristo tivesse ficado lá na cruz, vivem como se Cristo tivesse ficado no túmulo, como se Cristo não tivesse ressuscitado. Infelizmente, vivem assim. Então vimos nessa parte inicial, esse primeiro aspecto: Cristo morreu e ressuscitou. Segundo aspecto que eu quero ver com vocês nesse trecho: Cristo proclamou publicamente sua vitória. Versículo 19 e a parte 20, a parte A do versículo 20, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão que há muito tempo desobedeceram. Esse aqui é o trecho que pega. Na busca do correto entendimento dessa passagem, pelo menos 5 interpretações já foram publicadas, pelo menos 5. É quase impossível termos unanimidade na interpretação dessa passagem aqui. Eu vou explicar para vocês. Nós temos a posição de Clemente de Alexandria, no ano 200 d.C. Em seguida temos a posição de Agostinho de Hipona. Eu não vou entrar nos detalhes das posições, porque senão só vai misturar a cabeça de vocês. 400 d.C. Cardeal Roberto Bellarmino, no século 6 d.C. e Frederico Spitta, no século 18, 4 posições que nós temos publicadas, mas eu vou me ater à quinta posição, que é a posição contemporânea, que eu acho a mais consistente, tá? Se alguém quiser depois pesquisar, eu até dou as fontes para pesquisar isso aqui, essas outras posições, mas não acho que seja importante. Talvez um estudante de teologia, um pastor até vá para isso, mas não acho muito interessante. Comentaristas contemporâneos falando sobre esse trecho ensinam que o Cristo ressurreto, quando ele ascendeu aos céus, quando ele voltou aos céus, ele proclamou aos espíritos em prisão sua vitória sobre a morte. É o que o trecho nos diz, tá? E daí sai um monte de interpretações que eu não vou entrar nos méritos dessas interpretações. O Cristo exaltado passou pelo reino onde são mantidos os anjos caídos e proclamou seu triunfo sobre eles. O nosso entendimento é que esses espíritos em prisão não poderiam ser espíritos humanos, que muitas vezes o pessoal leva para essa linha, tá? De que são espíritos humanos. Isso porque não existe salvação após a morte, conforme Hebreus capítulo 9, versículo 27, Almeida Revista e Atualizada. E assim como o homem está ordenado morrerem uma só vez, vindo depois disso o juízo. Então não tem como ele ter ido pregar para pessoas para se converterem depois, não, de forma alguma. Na Bíblia não vemos nenhuma segunda chance para ninguém depois da morte. Isso coloca por terra o ensino do purgatório, esse ensino de homens. E tem muitos por aí sendo enganados, esperando, né, algo depois, uma chance depois. Uma vez eu lembro que eu conversei com uma pessoa católica, perguntei para ela, tinha muita intimidade, perguntei como é que é, se você partir hoje, para onde você vai? Eu nem sei, mas se eu não conseguir ajeitar de alguma forma aqui, depois vai ter um jeito. Então, confiando nessa mentira da questão do purgatório, de um lugar de, que a salvação é para todos, o universalismo é outro ensino errado, um ensino pecaminoso, pessoas estão aí caminhando. Sendo assim, não foi uma proclamação para a redenção, uma vez que não há salvação para anjos caídos também. O termo traduzido por pregou significa simplesmente anunciou como arauto, proclamou. Ele proclamou. A afirmação que Cristo pregou os espíritos em prisão não se deu no período entre a morte e a ressurreição de Cristo, pois em nenhum lugar das Escrituras nos informam que Jesus desceu ao inferno. E tem muita gente que pega esse trecho aqui da mesma forma que pegam o trecho de Paulo quando ele estava no caminho de Damasco para perseguir os cristãos, que ele caiu do cavalo. E o texto lá não diz isso, fala que ele caiu por terra. Então tem pessoas que pegam e às vezes ouvem alguns expositores falando inadvertidamente e pegam isso como verdade e não vão para o texto bíblico. Entendeu? Então temos que ter esse cuidado na questão da interpretação. Ele publicou, ele proclamou publicamente sua vitória. Eu falei que
a questão da vitória de Cristo sobre o pecado, sobre a morte na cruz, e ele declarou publicamente como fosse um general romano quando ele vinha depois de uma grande batalha, que ele entrava na cidade levando os despojos, levando os prisioneiros, e ele mostrava publicamente que ele tinha sido vencedor. Assim é o nosso Cristo. E ele não precisou em lugar nenhum para pegar para demônios converter, nem para quem não tinha Cristo, não. Vida com Cristo, salvação eterna é aqui, agora, hoje. Não fique pensando que vai ter uma segunda chance. A chance que nós temos tido é agora, é aqui. Cristo morreu e ressuscitou. Cristo proclamou publicamente sua vitória, segundo aspecto. Terceiro aspecto que eu quero ver com vocês, na versículo 3, capítulo 3, versículos 20b e 21. Cristo instituiu o batismo. Quando Deus esperava pacientemente nos dias de Noé, enquanto a arca era construída, nela apenas algumas pessoas, a saber, 8, foram salvas por meio da água. E isso é representado pelo batismo, que agora também salva vocês. Não a remoção da sujeira do corpo, mas o compromisso de uma boa consciência diante de Deus por meio da ressurreição de Jesus Cristo. O batismo é um símbolo, uma representação. Eu sempre tive muito cuidado de, quando tem batismo, de explicar bem detalhadamente, porque a gente vê que é outro ensino que é muito confuso para muitas pessoas. O batismo não salva, nem a água do batismo purifica. O ensino católico romano acerca da regeneração batismal não tem amparo nas escrituras, que a criança, quando ela é batizada, ela tem que ser batizada pequenininha para ela não morrer pagã. Não tem amparo bíblico. O batismo não opera por si mesmo, o batismo não faz de um pagão um cristão, jamais. Somos salvos pela morte expiatória de Cristo na cruz e por sua ressurreição, conforme o texto que nós acabamos de ver agora há pouco, no primeiro aspecto, né, que Cristo morreu e ressuscitou. Aí ele fala aqui, portanto fomos sepultados com ele na morte por meio do batismo, a fim, aí eu tratei dessa parte continuando aqui, a fim de que assim como Cristo foi ressuscitado dos mortos mediante a glória do Pai, também nós vivamos uma vida nova, fomos sepultados com ele na morte. O batismo é um símbolo do sangue purificador de Cristo e do lavar regenerador do Espírito. Pedro deixa claro que o sacramento, a ordenança do batismo em si mesma não é eficaz para remover a imundícia da carne. O compromisso de uma boa consciência diante de Deus, que nós vemos na parte final do versículo 21, esse compromisso, segundo o comentarista Warren Wisby, eu tenho falado dele aqui várias vezes, eu gosto muito dos escritos dele, ele tem um comentário da Bíblia, versículo por versículo, é muito bom. Ele retrata um termo legal daqueles dias, quando uma pessoa assinava um contrato. O pessoal da área de direito aqui vai se identificar bem. Então, quando a pessoa naqueles dias assinava um contrato, perguntava-se à pessoa, vê se você identifica com algo que você já ouviu aqui. Você promete obedecer e cumprir aos termos desse contrato? Era perguntado para a pessoa, né? Ao que devia responder, sim, prometo, a fim de poder assinar. Quando os convertidos eram preparados para o batismo, deveriam responder se era a sua intenção observar, obedecer e servir a Deus, rompendo com a vida passada do pecado. Essa aqui era a ideia. Se houvesse alguma reserva em seu coração, vocês estivessem mentindo, não teriam boa consciência, e sob a pressão da perseguição acabariam negando ao Senhor. Então havia esse cuidado naquele tempo. Assim Pedro lembrava-os do testemunho que haviam dado no batismo, a fim de estimulá-los à fidelidade a Cristo. Portanto, o batismo é o símbolo da salvação já recebida anteriormente. Eu sempre falo aqui, quando batizo, quando faço o curso de batismo, a gente vê isso. O batismo é o símbolo da salvação já recebida anteriormente. Ele não vai transformar, ele não vai mudar ninguém, tá? É uma declaração pública da fé recebida, ato de obediência a Deus.
Então, quando não temos um cuidado de orientar a igreja, de ensinar a igreja sobre essa instituição do batismo e o que é o batismo, nós criamos uma igreja cheia de pessoas, às vezes, que tomaram banho, mas que não entenderam o significado do batismo, que não sabem, muitas vezes tornam-se membros da igreja e nem convertidos são, e as igrejas por aí ficam cheias de pessoas em conversas, sabe, de pessoas não crentes, de crentes nominais, e é triste, porque diante dos momentos de perseguição, de sofrimento, aí aparecem os verdadeiros e os falsos cristãos, infelizmente. Então é um cuidado que eu tenho, é um cuidado que os pastores sérios têm de ensinar, sabe, as pessoas sobre a questão do batismo. Eu lembro alguns anos atrás, na igreja anterior, que eu estava com uma pessoa para batizar e nós fizemos um curso de batismo. E sabe quando não caía a ficha? Os antigos sabem o que é cair a ficha, né? Os mais novos nem caiu, não tem mais, porque depois de ficha para o celular, no orelhão, ficha no orelhão, aí depois veio o cartão e agora nem celular, nem no orelhão tem mais, né? Então a ideia de cair a ficha é que ele não entendeu nada. Então eu lembro que aquela pessoa, expliquei do batismo, fiz a aula, fiz o curso, e aí? A pessoa me olhando assim, parece que era uma estátua na frente, não sabia nem o que falar. E aí a tua fé é baseada em quê? Quem é Jesus para você? Nada. Eu falei, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o curso tudo de novo. Pegamos, curso tudo de novo. Gente, chegou no final do curso, novamente, vamos conversar, vamos fazer a avaliação, a profissão de fé. Entendeu, mano? Eu falei, ó, continue na igreja, continue ouvindo a palavra, que o Espírito Santo trate o teu coração para você não tomar um banho. Porque ia tomar um banho. Resultado, hoje está no mundão. Nunca foi crente, nunca aceitou a Cristo. Como que poderia essa pessoa vir no momento representando a salvação que tinha recebido, declarando publicamente a fé que tinha recebido, tendo postura de obediência a Deus, como? Então é um cuidado grande que a gente tem contra essa questão do batismo, porque tem pessoas que ficam por trás de um batismo achando que batizou da salva. Tem pessoas que encontram por aí e falam, ah, eu estou vindo, né, de tal igreja, vou lá na sua igreja, tal, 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 eu estava lá, só não me batizei. Ouvindo assim, e a conversão como é que foi? Porque geralmente quando vem para cá eu quero saber, quando é que você aceitou a Cristo? Como é que foi? O que que aconteceu? Né? Ah não, porque aquele momento que tal, por isso que eu tenho sérias reservas com o negócio de apelo. O nome já fala apelo. Quem quer? Jesus não está no balcão de ofertas. O Espírito Santo trabalha no coração e transforma vidas e traz e atrai. E pessoas que conseguiram decidir pela sua salvação, da mesma forma que se salvam, caem fora, largam a salvação. Mas quando Cristo age no coração, transforma, não é um batismo, né? O batismo é só um símbolo, né? A pessoa tem convicção, sabe o que está falando e o que está fazendo. Então Cristo morreu e ressuscitou, né? Estamos vendo aqui a vitória de Cristo. Cristo proclamou publicamente sua vitória. Em terceiro lugar, nós acabamos de ver que Cristo instituiu o batismo. E fechando, né, esse sermão, essa exposição bíblica, nós vamos ver o quarto aspecto. Cristo está à destra de Deus, revestido de autoridade. Isso, eu falo essa frase aqui, eu até respiro com tranquilidade no final. Olha o texto, versículo 22. Que subiu ao céu, né, falando de Cristo, ele terminou o versículo falando por meio da ressurreição de Jesus Cristo, que subiu aos céus e está à direita de Deus. A eles estão sujeitos anjos, autoridades e poderes. Jesus Cristo veio do céu, encarnou-se, viveu, morreu, foi sepultado, ressuscitou e voltou para os céus. A sua ascensão pública, a sua subida aos céus, foi a garantia de que a sua obra redentora foi vitoriosa. Podemos ver isso em Lucas capítulo 24, versículos 50 e 51, e Atos capítulo 1, versículos 9 a 11. Jesus retornou para o céu para receber a maior honra inimaginável. Ele está à direita de Deus. Eu estava revendo esse sermão ontem à noite, e quando eu cheguei nesse ponto das minhas anotações,
uma honra inimaginável, estar à direita de Deus. Você consegue pensar nisso? É difícil até de pensar, de imaginarmos o que é estar à direita de Deus. E é lá que Cristo está, à direita de Deus. Ele é Senhor da história. Ele governa o universo e dirige a igreja. A Ele estão sujeitos anjos, o texto fala, anjos, autoridades e poder. O termo anjos aqui inclui espíritos bons e maus. Tanto os anjos quanto os demônios são subordinados a Cristo. Essas mesmas potestades e poderes que hoje estão sob a autoridade de Cristo serão distribuídas por Ele em sua segunda vinda. Nós vemos isso lá em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 24. Henry Miller, pastor e professor na Escola Superior de Teologia em São Leopoldo, Mato Grosso do Sul, ele disse que Cristo, após a sua vitória sobre esses poderes na morte, Colossenses 2,15, e sobre a própria morte na sua ressurreição, é recebido agora nas esferas celestes, de onde o universo é governado e entronizado como regente do universo, à destra do Deus Todo-Poderoso. Por todos os cantos do universo é feita a proclamação, abre aspas, o reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo, e Ele reinará pelos séculos dos séculos, fecha aspas, Apocalipse capítulo 11, versículo 15. E todas as forças cósmicas desse universo são colocadas debaixo dos seus pés. Interessantíssimo, Cristo está à destra de Deus, revestido de autoridade. Ele não é um coadjuvante, ele não está lá sendo mais um, ele tem autoridade plena. Então vimos quatro aspectos importantes da vitória de Cristo hoje, vimos que Ele morreu e ressuscitou, vimos que Ele proclamou publicamente a sua vitória, Ele instituiu o batismo e Ele está à destra de Deus, revestido de autoridade. Essa é a exposição bíblica de hoje. Agora eu quero fazer algumas implicações e algumas aplicações, porque o que adiantaria eu expor esse texto todo e ficar por isso mesmo e tchau, vou embora correndo, porque não pode nem conversar, de repente você vem perguntar alguma coisa aqui. Eu quero fazer algumas perguntas e eu gostaria da atenção de todos, por favor, nessa hora, tanto os que estão aqui como os que estão me acompanhando pelo YouTube. Você crê que Cristo morreu, que Cristo ressuscitou, está à direita de Deus, está à direita do Pai, intercedendo por nós, por mim e por você? Não precisa responder, é para você aí essa pergunta. Quando o Espírito Santo age nos nossos corações, Ele promove fé salvadora, Nós cremos na vitória de Cristo sobre a cruz, sobre o túmulo, sobre a morte. Quando o Espírito Santo age, isso é forte, isso cresce forte dentro de nós. Brota então nos nossos corações, e eu gostaria que você parasse e pensasse na tua conversão se aconteceu isso aqui. Se aconteceu isso, porque se não aconteceu isso que eu estou falando, a sua salvação é falha, não existiu. Você está confiando em algo que não foi verdadeiro. E eu não conversei com todos daqui sobre salvação, e isso me preocupa muitas vezes, porque aí brota nos nossos corações um profundo arrependimento dos nossos pecados, do nosso passado, da nossa vida suja, distante de Deus, que estávamos vivendo sem paz, sem esperança de uma vida após a morte. Nós estávamos assim, e eu creio que muitos de vocês, se eu pedisse para falar, falaria isso. Eu não tinha esperança, eu estava perdido, eu não sabia para onde iria. Quantos vivem anos dentro das igrejas assim? Quantos se convertem, depois de muitos anos que estão frequentando a igreja, quando ouvem a palavra como essa que está sendo exposta hoje, e aí entendem que realmente nunca aceitaram Cristo de verdade, e aí então aceitam e entregam suas vidas? O Espírito Santo nos leva então a entendermos que Cristo morreu na cruz em nosso lugar, que não merecíamos nada, que sem Ele não podemos fazer nada, não há nenhum outro mediador, e aí o mundo está pregando outros mediadores, outros intermediários para chegar a Cristo.
E só Cristo. Não há nenhum outro meio. E alguns falam assim, mas é tão simples. Glórias a Deus, que é tão simples. É através de Cristo. Porque as pessoas, elas tendem a colocar uma dificuldade enorme, porque precisa disso, precisa daquilo. Tantas coisas, o sacrifício já foi feito na cruz por mim, por você. E nós precisamos entender isso. E quando entendemos, o Espírito Santo está agindo no meu coração, no teu coração, agiu no teu coração, agiu no teu, ou não agiu, você está entendendo agora, é? Nós então entregamos voluntariamente ao Senhorio de Cristo as nossas vidas, para servirmos a Ele, para fazermos a sua vontade, e o Espírito Santo vem habitar em nossos corações, e aí está toda a diferença, porque nós passamos a caminhar, e as coisas erradas, o pecado, ele incomoda, já não é uma vida mais tranquila para nós. Eu vou contar um exemplo para vocês. Eu tenho certeza da minha salvação. A ideia de que o pecado, ele tem que ser acidental nas nossas vidas, não costumeiro. Eu já contei isso, se eu não me engano, na plataforma de oração. Alguém aqui já viu xingar algum palavrão, chamar um nome? Ninguém nunca viu. Ninguém nunca viu. Eu tenho consciência disso. Eu tenho consciência que o Espírito Santo habita em mim. Mas um dia, quando eu falo que o pecado tem que ser acidental, eu estava com minha esposa numa situação, em casa, a gente conversando, e eu estava um pouco estressado. Num determinado momento, eu falei uma palavra debaixo do calão, xinguei um palavrão. Gente, na hora que eu terminei, me deu um mal-estar tão grande, uma angústia, parece que queimava dentro de mim, porque falei aquela palavra. Eu não conseguia ficar perto da minha esposa mais. Depois da hora que eu falei aquela palavra, eu saí e eu fui para o quarto e fui aquela agonia, aquele mal-estar o tempo todo, o Espírito Santo me incomodando. Quando o Espírito Santo habita em você, ele incomoda, ele nos incomoda, e nós não podemos continuar na prática do pecado. E eu voltei para a cozinha, chamei ela e eu pedi perdão para ela, porque não era hábito meu, porque ela nunca tinha visto eu fazer aquilo, e eu não queria continuar, e pedi perdão para Deus. Isso é a ação do Espírito Santo no coração, pedido de desculpa, pedido de perdão para Deus, arrependimento. O Espírito Santo produz isso. E se você não tem vivido uma vida onde você sente o Espírito Santo atuando no seu coração e te levando a pedidos de perdão, pedido de desculpa quando você faz não intencionalmente, e restauração com Deus, a tua vida está em outra base. O Espírito que habita em você não é o Espírito Santo de Deus. E eu estou expondo aqui a minha vida, falando o que aconteceu comigo. E foi tão interessante, a minha esposa em nenhum momento depois falou para mim, você aquele dia falou aquele nome, nunca, ela me perdoou. Minha esposa, louva a Deus pela vida dela, tem sido um exemplo de perdão, de perdoar. E eu tenho desfrutado desse privilégio da caminhada com ela, já há 40 anos, eu louvo a Deus. Então, quando o Espírito Santo, ele vem habitar no coração, entregamos voluntariamente as nossas vidas, ele vem habitar nos nossos corações. A partir daí brota em nós um profundo desejo de buscar a Deus. Se você aceitou a Cristo de verdade, você tem desejo de buscar a Deus, é algo forte. Você quer falar com Ele, como é que você fala com Ele? Através da oração. Você tem desejo de ouvir Ele falar com você, e como é que Ele fala com você? Através da Bíblia, Ele está falando agora. Com você Ele está falando diretamente. Então Ele fala através da palavra dEle. Essa é a verdadeira conversão. Submissos a Deus, pessoas submissas, homens, mulheres submissos a Deus, tá? Eles mudam as atitudes, mudam o vocabulário, mudam os relacionamentos, mudam o comportamento, mudam as motivações. O que faz é para a glória de Deus. E muitas vezes tendo prejuízo, em situações que tem prejuízo, é para a glória de Deus. Então ele faz, né? As posturas, quero deixar muito claro, todas as posturas passam a ser bíblicas. E quando não são, arrependimento, porque o Espírito Santo incomoda. Ele incomoda, né? Eu tenho experimentado transformações
na minha vida todos os dias. Todos os dias, em áreas às vezes que eu falo, meu Deus do céu, o Espírito Santo foi fazendo brotar, vai saindo, vai transformando, as nossas vidas vão sendo transformadas. Uma pessoa que tem o Espírito Santo habitando em si, nasceu de novo, nasceu de cima. As atitudes se envolvem com os outros irmãos para crescerem juntos. Participa das atividades como igreja para aprender, para ser edificado, para edificar. Tem preocupação, tem cuidado. Está sempre atento à caminhada. Nós entramos então no processo de santificação, cada dia mais parecidos com o Filho de Deus. O pecado agora, como eu falei há pouco, ele deixa de ser ele passa a ser acidental, ele não é mais normal, não é mais uma constância. A pessoa não vive na prática do pecado, ele não é mais comum. O Espírito Santo que habita em nós, ele nos constrange, ele nos incomoda, e assim nós crescemos até chegarmos aos céus, onde os nossos corpos serão glorificados. Isso é Cristo, isso é ter Cristo no coração, isso é ter toda a habitação do Espírito Santo. E não adianta dizer, não, mas é porque eu estou de folga, estou de férias. Espírito Santo habitando em mim é constante, é nas 24 horas do dia. Eu não sou crente só quando eu venho para a igreja, ou quando eu pego a Bíblia e abro, ou quando faço devocional, ou quando eu estou na plataforma. Eu sou crente nas 24 horas do dia. Não tem para onde, não tem como correr. Esses dias, foi antes de ontem, chegou o motor da geladeira do nosso motorhome, tão esperado, que já veio, que deu problema. Chegou agora, que as irmãs nos abençoaram aí com esse motor para a geladeira. Motor 12 volts, que a geladeira vem com 110, 120, mas para ligar na bateria tem que ser 12 volts. E eu venho lutando com isso, gente, olha, desde o começo do ano que eu comprei, que veio todo esbagaçado, devolvi. E um grupo que eu participo, eu quero falar de caminhada cristã, de Espírito Santo incomodando. Um grupo que eu participo de construtores e colocaram lá duas empresas que tem, que fabricam esses motores. Uma fala, não vou citar nomes aqui, uma falaram muito bem que essa é a empresa, que essa que não sei o quê. E a que eu comprei, arrasando, que é isso, mas tanta coisa, gente, eu tenho minha parte humana, o Espírito Santo habita em mim, mas vem aquele momento de, peraí, não, eu agora vou postar, eu vou. A vontade enorme de postar, mas o que, que eu faria com isso? Maledicência. Eu mudaria alguma coisa nessa empresa? Eu mudaria alguma coisa no atendimento? Eu mudaria alguma coisa na qualidade do material? Eu tenho que confiar no Senhor, que veio o equipamento, que é um equipamento, uma empresa séria. O equipamento não é barato, R$1.000. É um equipamento caro. E aí a vontade, quantas vezes, de pegar e ir lá no grupo, sabe, ó, não compre mesmo, porque é uma porcaria, estou eu aqui, ó, eu entrei nessa, eu caí no golpe. Eu resolveria? Quantas vezes a nossa caminhada cristã está desse jeito, nós estamos espumando com algumas coisas, nós começamos a jogar, sabe, tudo pro alto, chuta o pau da barraca, chuta a barraca, hein? Adianta alguma coisa? Apóstolo João escrevendo a situação do mundo, Apocalipse capítulo 22, versículos 10 e 12. Então me disse: não cele as palavras da profecia desse livro, pois o tempo está próximo. Continue o injusto a praticar injustiça, continue o imundo na imundícia, continue o justo a praticar justiça, e continue o santo a santificar-se. Eis que venho em breve, a minha recompensa está comigo, e eu a recolherei a cada um de acordo com o que fez. O anjo diz a João o que ele deveria fazer depois que terminasse a visão. O livro deve ficar aberto para que todos leiam e compreendam. O livro de Apocalipse foi uma mensagem para os dias de João, mas é também para os nossos dias. À medida que se aproxima a vida de Cristo, há cada vez uma maior polarização entre os seguidores de Deus e os seguidores de Satanás. Estão evidentes quem são os seguidores de Deus verdadeiros e os falsos.
que são seguidores do Deus desse mundo. Cristo está para voltar, eu tenho falado constantemente isso, e o retrato dos nossos dias está aqui para eu ver com vocês. Mateus capítulo 24, versículos 12 e 13, para nós fecharmos a nossa reflexão de hoje. Eu coloquei na edição Almeida Revista Atualizada, católica, linguagem de hoje, viva, e ele veio. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Almeida Revista Atualizada, Bíblia Católica. A maldade se espalhará tanto que o amor de muitos se resfriará. Linguagem de hoje. A maldade vai se espalhar tanto que o amor de muitos esfriará. Bíblia Viva. O pecado dará sopro por toda parte e esfriará o amor de muitos. E a NVI. Devido ao aumento da maldade, o amor de muitos esfriará. Esse versículo 12 indica que a influência do mundo é forte demais para muitos cristãos professos. Porém, é notável que a perseverança dos santos, uma das doutrinas dos reformadores, esses dias eu falei que a nossa igreja é de confissão reformada, então cremos nessa perseverança, é um requisito que acompanha a verdadeira conversão. O verdadeiro crente que tem o Espírito Santo habitando em si, ele persevera, independente da influência do mundo. E o mundo está influenciando forte, fortíssimo. E é triste ver que às vezes muitas pessoas na influência do mundo sendo levadas. Mas o versículo 13, né, ele fecha: mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Os verdadeiros crentes, os verdadeiros convertidos, por mais que o pecado se multiplique, por mais que a iniquidade se multiplique, por mais que a maldade se multiplique, ele persevera, ele continua. E a gente começa a ver nessa caminhada, nos dias difíceis, com o pecado se multiplicando, com o sofrimento se multiplicando, com tantas coisas, eu vejo um fogo de Deus para apurar a igreja. E a gente começa a ver os que vão ficando. Quantos não estão perseverando? Quantos estão se deixando levar pela influência do mundo? Então, para encerrar aqui, cuidado com a influência do mundo. Se você não está sendo influenciado pela palavra de Deus, tratado por ela e andando segundo ela, você está andando segundo o quê? O que é que norteia a tua vida? O que é que te atrai? Cuidado, cuidado. Tem gente que subestima as ações do diabo, o poder dele. Nós temos três grandes inimigos: o mundo, que está aí traçando e armando tudo quanto é lado; nós temos a nossa carne, que está 24 horas por dia, vai, é bom, pecar é gostoso, eu quero deixar claro isso aqui, e tem muita gente nesse embalo e depois experimentando as consequências do pecado. E o terceiro inimigo é o diabo. Ele age, ele arma, não subestime que ele arma. E quantas vezes nós estamos distraídos e desatentos? E quantos têm sido vítimas das armações, das ações dele, do corpo, da carne, do chão? Então, o que eu quero pedir para você agora, nesse momento, no final dessa mensagem, falei que a nossa vida, a vida do cristão, na vida do cristão, a vitória de Cristo é o alicerce de sustentação. Cristo venceu a morte, Cristo nos deu salvação através da sua morte lá na cruz. Tudo isso que eu coloquei para você, se você creu no Evangelho que salva, está lá em 1 Coríntios 15, você tem a tranquilidade para caminhar, para enfrentar os dias difíceis que nós estamos. Mas se você não tem, se não existe relacionamento com Deus, você está fadado ao fracasso. É hora de restaurar relacionamentos. Eu peço que vocês fechem os olhos, eu quero fechar essa parte agora com reflexão. Parem e pensem, avaliem o momento do arrependimento. Quando você conheceu a Cristo, foi real, como eu falei, o Espírito Santo habita em você? Uma das provas que o Espírito Santo habita em você é que você não vive pecando, o pecado é acidente, mas se você vive na prática do pecado, distante, longe, vazio, sem Deus, tem algo errado. E eu estou me dispondo a conversar com quem quer que seja, tanto no YouTube como aqui estão presentes aqui nessa manhã,
sobre a questão de conversão e te ajudar a ter uma vida nova, diferente. Se a tua vida tem sido uma vida medíocre, uma vida se arrastando, eu quero orar por você, quero orar por aqueles que têm o Senhor, que estão vivendo os dias difíceis, mas que confiam na vitória de Cristo, para que Deus continue agindo. E aqueles que não têm esperança, eu oro por todos agora. Eterno Pai, obrigado pela tua palavra, por essa mensagem tão confrontadora, falando da vitória de Cristo, e vendo quantas pessoas ainda atreladas ao mundo, atreladas ao pecado, travadas, oh Deus, sem fé, sem salvação, sem esperança, vazias, cegas, mortas nos pecados. Tenha misericórdia, oh Deus. Se tem alguém me ouvindo nesse momento que está nessa condição, Pai, em nome de Jesus, através do teu Espírito Santo, atrai essa pessoa para o Senhor, é o meu pedido. Atrai essa pessoa, use as nossas vidas para ajudar as pessoas a aproximarem-se do Senhor. Pessoas, ó Deus, que estão aqui, pessoas que estão nos ouvindo, que não têm relacionamento com o Senhor, que não conseguem abrir a tua palavra para ler, porque sente sono, porque dorme, porque isso, porque aquilo. Pessoas que não conseguem orar, que se dobram o joelho para fazer uma oração, dormem, não conseguem. Pai, em nome de Jesus, que o teu Espírito Santo repreenda toda essa distância, todo esse afastamento, e que o teu Espírito habite nesses corações. Que haja, Deus, compromisso, que haja disposição, e que possamos ter vidas transformadas. Uma igreja que não tenha um número muito grande de pessoas frequentando, mas que tenha, mesmo que seja pequeno, um número de convertidos que amam o Senhor, que confiam e creem na vitória de Cristo na cruz, que o Espírito Santo habita no coração, que é um exemplo, que é uma bênção no lar, que é um exemplo, uma bênção no trabalho, na rua, por onde quer que anda, é bênção do Senhor. Tome, Senhor, nas tuas mãos a vida do pastor dessa igreja. Tome nas tuas mãos a vida da diretoria dessa igreja. Tome nas tuas mãos, ó Deus, a vida das mulheres dessa igreja. Tome na tua mão, ó Deus, a vida dos homens dessa igreja, dos jovens, dos adolescentes, das crianças. Tome nas tuas mãos a vida desses, ó Deus, e fortaleça, anime, encoraje. Os não conversos, os não convertidos, ó Deus, salve, em nome de Jesus, transforme vidas para a glória do Senhor. Muito obrigado por essa palavra que falou o meu coração essa semana toda e que está falando ainda hoje aqui e vai continuar falando. Pelos que ouviram, que realmente se dobram diante da cruz de Cristo, em nome de Jesus que eu oro, amém. Deus abençoe a todos, até a próxima semana, se Deus quiser.